essa rama. Mas aqui é assim, né? Bora lá, meu povo. Arrancar mais um pé, meu povo. Eita. Esse aqui é de outra. Essa aí é de qual, velho? Essa é cacau? Não, essa mandioca, você sabe que eu mesmo nem sei a qualidade dessa mandioca? Não sei. Essa aqui foi uma mulher que me deu a rama. Ah, é? Uhum. Cada muda de planta aqui, povo, tem uma história. Vamos ver se nós conseguimos arrancar agora. Vamos ver se vai ter raiz. Esse aqui tem, esse aqui é novo. Esse aqui tem 32 anos. Esse aqui é novinho, novinho. Minha idade, meu. Esse aqui é novinho, novinho. Aqui, ó. Não, achei que já estava na raiz. É, povo, vocês vão ter que acompanhar na parte 2 aí pra vocês verem aqui, ó, o resultado. Chama nessa traca, meu povo. Curte, comenta a parte 2, meu povo. Nem a parte 2, filho, vai ser pra ser a parte 10. Não dá, não.